Neste vídeo nós iremos falar um pouquinho do Gestalt de Sagitário, aquele centauro que a galera skipou pra caramba, e nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês na minha conta secundária gameplays e o que, que eu achei de jogar com ele tudo 1 e tudo 3. Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais um vídeo aqui no canal do Ney de Saint Seiya Awakening. Então bora lá dar uma conferida. Então, aqui é o Gestalt, os status dele. Quando ele estava tudo 1, ele tinha menos PV e menos ataque, por causa que ficava faltando 1/8 sentido. A build que eu estou utilizando dele é essa daqui. Não se atenta ao dano, pela minha conta não ter muitos pavilhões, então é mais zicado, né? E aí os pavilhões para aumentar demais os atributos, fica mais ligado também à quantidade de flechas que ele tem, que você não upando muito as skills do Gestalt que vai estar influenciando diretamente na quantidade de flechas que ele vai ter, que ocasionalmente vai estar influenciando no seu dano final, beleza? Então vamos falar aí um pouquinho do Gestalt. Obviamente essa skill aqui não custa nada, né? Se upar para level 2, né? Um livro só, então é quase uma pechincha aqui para você dobrar o efeito de ter duas flechas a mais, tá ok? Que inclusive na minha conta principal vai ser essa. Aqui, cara, parece que o Gestalt não recupera tantas flechas assim e não chega na vez dele, não tem flecha. O dano que ele causa é bem lero-lero aqui, tá certo? Então, não curti muito a vibe dele com aqui nível 3. Eu acho que tem que ser level 5 para ele causar um dano aí que pode arrancar aí pelo menos que 50, 70% ou mais da vida do adversário. Essa conta não dá para usar o combinho de Ishii com build de dano, né? Porque senão teria que colocar lua nova aqui. Então, não deu pra usar, porque não tem bônus de pavilhão pra deixar de speed. Cara, minha conta principal tem mais de 100 de bônus de speed, pra vocês terem ideia. Com essa skill aqui, parece que ele nunca tem flechas usando com ele no level 1. Então, ele sempre fica aqui com o dano dessa skill, beleza? E, obviamente, essa skill aqui também, eu acho que ela é interessante. Ela é aquela skill tipo A2 e A3, elas têm muita sinergia. Quanto mais você vai upando, mais o dano dele vai aumentando. Então se você não aumenta o dano dessa, ocasionalmente essa aqui não vai ter um dano extra também quando ele dá as flechadas extras. Mas o que mais me incomodou em jogar com Gestalt é chegar a sua vez e ele não ter nenhuma flecha. E a galera usar curandeiro como Saori estava incomodando bastante. Eu já estava banindo a June, que é uma counter dele, mas eu não sei como que ele só vai ser efetivo contra Saori, June e Hypnos, caso você use combo de Ishii, pelo que eu estou vendo, tá? Ou se você usa aqueles combinhos de Orfeu com CR, mas nessa conta aqui eu não tenho Orfeu com CR, então não dá pra usar esse danos passivo, então ele ficou muito... Vocês vão ver as formações que eu tenho, então ele tava usando muito com Afrodite, né? Então tava meio estranho aí quando chegava a vez dele. Mas no geral, eu achei um personagem muito razoável para ruim com essa quantidade de skills. Eu acho que para ele ficar interessante vai precisar de ter a segunda e a terceira skill, principalmente com bastante upskill, tipo talvez aqui com talvez daria até menos, talvez 2, 3, 3, 3 com o Ishii ele poderia causar um dano legal. Ele causaria aí 600% mais aqui uma com 4 flechas que vai causar aí 160. Ele daria mais de 1000%, daria acho que 1200%. 1240% é um dano legal para 2, 3, 3, 3. Obviamente eu não vou conseguir demonstrar esse dano aqui nessa conta, mas eu não gostei dele do geral, tá? Para falar a verdade, eu vou pegar ele ainda na minha conta principal, tô dando as 40 diárias, tá saindo vídeo lá no Nem Lives, as minhas 40 diárias da minha conta principal para quem quiser ver. Mas no geral eu não achei o personagem tão interessante por causa do meta. June, Saori não está ajudando. No momento que eu estou gravando esse vídeo, eu ainda não conferi o Albafica. Eu não sei se ele vai ser como anti-cura. Se o Albafica neutralizar a cura dos inimigos, ele poderá ser mais interessante sim. E se bloquear as curas também, ele poderá ser mais interessante. Mas como estava no monoban, não dava pra fazer muita coisa com ele também não. Mas aqui eu vou trazer apenas algumas gameplays pra vocês, né, um pouquinho de entretenimento, eu passando raiva com ele no corte da live, beleza? E é isso o meu veredito sobre as gameplays do Gestalt. Vai ter a live completa no comentário fixado, se você quiser ver a live completa. Joguei mais ou menos uma hora e meia com ele,
nos Duelos Galácticos, e você vai poder ver a flopagem comigo lá no ouro, beleza? Enfrentando uns tanques e uns bot rodaço lá no ouro. Que o ouro tá difícil aqui também, não tá fácil pra ninguém. Se não, não esqueça de deixar aquela moral com seu like, sua inscrição, se possível, compartilhar. E se ficar alguma dúvida sobre o Gestalt, vou deixar o review dele nos cards, com seu vídeo de invocações também, beleza? Se você quiser ver aí como foi as invocações dele, e se você ficou com alguma dúvida e ver alguns combinhos dele também, porque aqui não tá tão legal, né? Ele tudo 5 nos duelos sagrados, deu pra vender ele muito mais pra vocês. E ele tudo 5 não é uma realidade pra todo mundo, mas você poderá enfrentar alguns gestalks aí bem upados, fechou? Então bora pra aquele corte da live. E por que que eu tô usando a Juni contra o Thanatos? É suicídio, galera. Algumas pessoas suicidam também. Vou mostrar aqui a minha turminha pra vocês. Vamos ver aqui como que tá o Thanatos dele. Porra! Poxa! Nível ouro, cara! Nossa senhora! E a galera fala que nível ouro é só cocô, velho. Ó, aqui, vamos falar um pouquinho do Gestalt Tulnu. Ele parece que não tem flecha, literalmente, ele começa aqui com duas flechas, então ele não tem aquela redução de dano. Ele com ataque base, ele não recupera flecha, ele com sua segunda skill também. Carrega três flechas, acaba rapidinho. E esse limite aqui, ó, não adianta, seis flechas, não tem nem três flechas com Gestalt. Quatro, quer dizer, com Gestalt nesse negócio aqui. É muito tenso o Gestalt aqui, pra falar pra vocês. Infelizmente ele é injogável, qualquer skill dele 1, não vale a pena, eu não recomendo vocês usarem. Embora ele dá pra fazer um set de skills diferente, né? Agora se você tiver aqui nível 5, vai ficar interessante, mesmo ele sendo tudo 1. Vamos ver aqui. Aqui ele pode ter o dano nerfado, né? Essa skill aqui acho que vale a pena, dependendo da situação, ter ela nível 1. Essa aqui acho que a que vale. Essa aqui dá até pra jogar com ela nível 1, viu? Logicamente, toda skill que você buffar aqui do Gestalt vai literalmente estar relacionado com seu dano, tá? Talvez o que dá, principalmente a 2 e a 3, as skills mais importantes que eu vejo no Gestalt é a 2 e a 3. Então vamos causar um dano aqui, nosso deus Thanatos. Tá 20 mil, aí já gastou todas as flechas, como eu citei pra vocês, bem porcão mesmo. Agora ele vai gastar as flechas dele no Aphrodite, que tá com 3. Que é uma zica. E a gente vai tomar do Thanatos também. Olha lá, 9 dano. 9 de dano, né, por hit. Pô, velho. Eu gostaria que as lutas aqui fossem mais fáceis. Essa aqui tá bem pobre. O cara gasta todos os livros no amigão ali. Aqui a gente vai falecer porque eu não tenho nem energia pro nosso amigo aqui, né? Vira lenda. Acabou a música, né? No ouro acabou aí a quantidade de música disponível. Exatamente. Ó, o Alisson chegando aí, seja bem-vindo, Alisson. É isso aí, a gente regaça ali. Pelo menos a Juni falecendo vai dar uma curada, né? Talvez. Então, galera, Gestalt tudo 1, de forma alguma, não dá pra jogar. Mas eu acho que essa skill aqui, nível 5, e aqui... É, eu deixaria talvez essa skill aqui. Sei lá, é tenso, né, o Gestalt. Ó, demos uma curada, a gente curou igual a nada. Aqui, como vocês podem ver, só sobrou aí os gritos da plateia. Ah, lá vai recuperar uma flecha. Cara, o nosso Ixis não cura nada, né? Ah,
E gameplay horrorosa é esse Gestalt. É muito ruim. Mas eu acho que um Gestalt 2-5-3-3. Cara, eu tô cismado que essa skill tem que estar no nível 5, a segunda skill dele. Pra ele realmente ficar bem interessante. Lembrando que do nível 3 pro nível 4, a skill 2 dele não muda muita coisa. Né? Se eu deixar no nível 4, ele vai aumentar o quê? 50% de dano e recarregar uma flecha a mais. Obviamente, ele com menos upskill, ele vai ter menos defesa, né? Porque ele vai ter menos flecha armazenada. Aí será bom também você ter alguém para dar uma proteção para ele, se possível, né? Aí a música, né? Como eu disse para vocês, elas somem, né? Aqui. Ah, o cara tem Orfeu, né, velho? Não dá para jogar com Orfeu, não, velho. Nossa senhora, tem que ser chato, cara. Ah, já acabou com a vida do meu Ixeus. Ativa a roca. Congela, senão você falece, seu imbecil. Ah, é difícil, galera. É difícil. A vida não tá fácil pra ninguém. Então vamos congelar todo mundo aí. Ah, não. Ele não congelou ali, velho. Nossa senhora. É foda. Já faleceu o nosso amigo. Só que a gente tem dente, né? A gente tinha fúcsia. E vida segue. Ah, bot, né, velho? Não, que bosta enfrentar bot, velho. Vamos ver se isso é bot. Não tem nem fada do pântano no time. Não, mas que bot é esse? Tem como nem subir de rank assim, não. Como que demora pra eliminar esse bot, cara? Pronto. Não, finalmente. Vamos ver se a gente enfrenta agora alguém, né, decente. Ainda mais sem música? Nossa senhora. Ah, o cara tem um Orfeu, velho. Eu tenho que banir o Orfeu também. Não tem que ter ban cêntrico nisso aqui, ó. Ban. Fala sério. Então, beleza. Vamos começar aqui uma gameplay finalmente. O problema é que o cara tem um bombado do Orfeu ali. Vamos ver como é que tá esse Orfeu dele. Ah, tá um 4-1-2. Vai eliminar todo o meu time sozinho? Talvez elimine todo o meu time sozinho. Pelo menos não tô de milho divino aqui nessa conta. Bot do ouro. Já não se fazem mais bot igual antigamente. Ó, beleza. Ó, tomou o dano, olha o dano que o Gestalt causou nele, né? Gastou todas as flechas do Gestalt. Quanto que ele começa aqui? Sobrou uma flecha pro nosso Gestalt. Sobrou uma flecha. Mas vida segue. Aí, gastou na Saori. Essa aqui vai ser aquela luta que vai demorar assim eternamente, talvez, né? Vamos ver. O touro vai arrancar a alma de alguém. E quem que ele arrancar é. Tá, o cara foi no Gestalt, velho. Não, cara, faz isso não. O vídeo é dele, velho. Loucura. A gente vai aqui no nosso Orfeu. Vamos ver se o Gestalt vai ter dano pra eliminar ele, né? Pelo menos energia eu tenho. Aí ele já chegou sem flecha, né? Vamos colocar aqui velocidade 1. Cara, ele na velocidade 1 é na mesma da velocidade 3, cara. Que loucura. O que a gente vai fazer aqui? Vamos colocar na Saori para essa vaca parar de curar. Vamos diminuir a defesa do Aldeba aí, né? Vamos ver como que tá aqui a galera. Galera, tudo CR. Eu tenho CR também, cara. Ó, o touro dele tá 4-1-3-5. 1-4-2-2. É, o rada dele tá na fominha, até. Pelo menos aqui. Tá de boa. Pelo menos eu consegui curar aqui. É, juntar a alma dele no. Na trepadeira, beleza. Vai dar pra tankar bastante. Ó, já causei mais dano nele, né? Então toda a minha flecha foi pra Kukui, mas tem a Saori. E vai fazer ele curar tudo de novo, já que eu não consigo atacar o Gestalt. Ó, o Gestalt, o cano. Eu não posso usar o cano desta vez, senão flopa as energias. Ah, sim, eu silenciei os inimigos, né? Ah, velho, como assim ataquei com o Oxeus, velho? Aí foi misplay, hein? Aí foi misplay. Errou feio. Ainda bem que o radar dele tá flopado. Olha, a Saori dele também tá igual a minha. Ó, então.
Tô pensando se eu já agiliza aqui. O problema é que fica atacando esse. Vou guardar as energias pra rodada 3, né? Olha isso daí do Gestalt, galera. Olha isso. Ué, por que ela curou? Gastei 2 de energia ali, cara. Vem com essa Lero Lero não, hein? É, mas agora o Gestalt não vai tancar, não, né? 7 de energia. É, não vou gastar por causa do Afrodite, que vai trazer a vitória aqui pra essa luta, tá, galera? Você acha que a temporada de Asgard tem como entrar no game? Muito remoto. Mas pode sim entrar, com certeza. Mas acho um pouquinho remoto de acontecer. Porque tem que pagar direitos autorais, né? Isso, esse radar aí tá flopadíssimo. Só pra mostrar o dano mesmo aqui do nosso amigão. Ó, vamos recuperar então aqui, ó, umas flechinhas. Agora que ele ativou todas as asas. Ó, vamos continuar aqui no. Pô. Né? Né? Faltou ali um pouquinho ali, né? Ó, causei mais dano, já gastei um revive nele. Aí ferrou, foi tudo. Por causa que essa Auri vai. A Saori vai começar esse inferno, mas a gente vai eliminar o Rada dele então, né? E agora a gente vai ver um pouquinho mais do Gestalt dando aquele ataque cabuloso. Ó, bateu nela, mas aí não tem flecha, né? Não tem flecha. Cara, ela é 1-2, ela cura até custo 2, velho, ó. Acho que ali tem alguma coisa errada, hein? Pelo menos dá pra vocês verem um pouquinho da condição de dano do nosso amigão, beleza? O nosso Gestalt, como ainda ele fica defasado um pouquinho na questão de flecha, mas eu acho que mais falta nele mesmo é a skill dele talvez no nível 5, ou você poderia colocar. Eu acho que falta mesmo a skill dele nível 5, não sei, velho. O que que falta nesse Gestalt? Mas ele é aquele personagem que dá pra jogar. A diferença é só que vai flopar o dano dele na medida que você não upar a skill 2 e a skill 3 dele, beleza? E ele tem o problema dos counters dele também. Então é isso, esse foi um pouquinho da gameplay dele. Para mais informações sobre o Gestalt, eu vou deixar indicado nos cards a sua review e também o vídeo de invocações. Também vai ter esses vídeos aí na tela. Valeu e fui!